pra casa, galera. Tô no meu carro já, tá chovendo forte aqui no contorno. Vê se não pegamos nenhuma tranqueira aí pela frente, né? Esse contorno aqui é uma rifa. A gravação tá meio ruim porque tá tudo meio embaçado. Aqui se andar colado aí dá cada cavetamento aí que é feio de ver. Passar pelo menos esse trecho ruim aqui. E aqui não tem saída, se você fica trancado, você tem que ficar até melhorar o trânsito. Tem retorno, não tem saída. Logo pra frente ali tem saída, se der alguma coisa você consegue ainda escapar pra alguma taia. Aqui não tem não, né? Cara da frente com chuva, nevoeiro e com tudo apagado. O cara do logo ali. O cara quando vai fazer a habilitação, o cara aprende tudo isso, né? Depois pega a estrada e esquece. Esquece o que tem que ser feito. Vai passar pela direita. Ó, é prudência. Depois se mata, não sabe por quê. Que dá cada porrada nesse contorno aqui que é terrível. Fazer um balanceamento, né? Nas rodas do meu carro que tá roncando, não sei se tem algum rolamento. Palheta pro meu limpador, que era da Dina, que é uma das melhores, né? É considerada uma das melhores, né? E o rapaz daquela palheta gritava, palheta nova, bem colocada, centralizada, certinha, e ela raspava no vidro, fazia um barulhão que parecia o fim do mundo. Aí eu fui lá e comprei essa aí que é da Bosch, de silicone, muito boa, viu? O cara falou, pô, se tivesse trazido aqui a gente tinha garantia. Eu não sabia não. A outra, né, que tava com problema. Eu sei, resseca, resseca no sol, resseca com o tempo e tudo, mas aquela lá era nova. Não tinha pegado sol nada ainda. Rapaz, tá fechando Curitiba todinha. Serração aí. Tá brava a coisa. Tempinho pra dar acidente é assim quando tá assim. Ave Maria. Dá até medo, né? Os pé de breque. Bom, agora eu tô de pé de breque, né? Mas eu uso as mesmas técnicas que eu uso no caminhão, eu uso no carro. Tem a distância, a velocidade. O cara dá o soque lá, nem seta não dá, se joga de qualquer jeito.
quando o Logan ligou os faróis. Esse apitinho que você escuta aí é delimitador de velocidade do computador de bordo, que eu programei ele pra 85, não 90. Aí quando passa 90 e pouquinho, ele dá esse alerta ali. Aí estamos quase passando esse pior trecho aqui. Nenhum acidente, esse é milagre, viu? Ainda mais com um dia desse. Aí não vai demorar muito, não. Parece que abusa, cara. Que no shopping parece que o pessoal mete o pé mais ainda. Esse ponto aí parece que não caiu no agrado do povo, não, né? Bonito tudo, lançaram ele. Esse preto que tá na frente aí, ponto. Baita de um carrão, mas sei lá, parece que não. Não sei se é meio caro. Não sei se ele entrou pra substituir o Palio. Mas não vi assim que ele deslanchou mesmo, né? Dá 38 km da empresa até a minha casa. Mas tem dia que parece pior, viu? Ela pega cada congestionamento aqui nesse contorno. Ai, graças a Deus estamos saindo dessa tranqueirada aqui. Mas quando você viaja assim e vai chegando em casa, pra casa, parece mentira, viu? Diminuindo um pouco a chuva aqui. Aqui também dá uns enroscos às vezes aqui, que não é fácil não. Aqui morreu muita gente pedestre. Aqui tem uma empresa aqui que é a fabrica produtos da Lacta, né? Chocolate. A Kraft. Aí os funcionários tinham que atravessar aqui pra ir pro outro lado. Morreu muito aqui, fazia muito protesto aqui, daí agora fizeram uma passarela ali. E tanta gente que morreu aqui. Toda semana morria um ou dois atropelados aqui. Agora fizeram uma passarela aí. Esse barulhão não é normal nas rodas, deve ser rolamento, acho. Funciona, viu? Só que só pelo fato de ele estar ali, o pessoal já se assusta e mete o pezão no freio. A gente que conhece, tudo bem, mas quem não conhece, leva cada freada ali. Faz assim, de vez em quando dá umas batidas na traseira. O pessoal vem embalado, né? Aí quem conhece chega ali em cima e mete e reduz, né? O outro vem atrás e não sabe, bum, na traseira. Isso acontece muito, viu? Pra
negócio, em vez de ser feito para melhorar, acaba prejudicando mais ainda. Ainda para variar, não tem a sinalização, ó, a placa de fiscalização é bem em cima já. Aí a galera vem distraidona. Funciona esse radar. Se ele funciona, ele aparece ali a velocidade que o senhor tá, né? Ah, mas quem vai pagar pra ver? Só que ele não funciona. E o cara da Rumatur tema em ficar na faixa da esquerda a 60 por hora. Na rodovia que é 90. Esse é o tal de trava-trânsito, ó. O cara não libera o fluxo de trânsito. Eu não ligo e não tem nada a fazer, né? Não tô com pressa, não tô atrasado, tô nada. Só tô apenas comentando, né? Eu tô indo pra casa, não tô indo pro serviço, não tô atrasado, tô nada. Mas é só um comentário a título de dirigibilidade. O cara tá com um caminho com ônibus pesado, um veículo pesado, né? E não sai da faixa da direita. Fica segurando. Tem uma fila de 300 km atrás dele aqui. Ele acha que tá tudo certo. Apesar que não é só ele, né? Tem vários aí que ficam na faixa da direita. Porque na esquerda aí vem os caminhões mais pesados. Ninguém quer ficar atrás do caminhão, né? Aí fica aqui e vai trancando. Porque se ele entrar para a faixa da direita, ele não volta mais. Por causa do fluxo de veículo. Aí o certo era ele se manter lá, né? Agora liberou. É que enfim. Tava na hora. Deu uma esticada e liberou. Aqui eu tô gravando com outro aparelho, não é com S6, é com S5. Então daí ele não pega o HDR aí de visão noturna. Então no vídeo não fica com a mesma qualidade que o S6, né? Mas dá pra ver, vai ter a noção aí. O que tomba, gente, de caminhão no meio desse canteiro, vocês não estão longe de mim. Valeu, galera, um abraço, tudo de bom. Pra casa, bom final de semana pra vocês. Não sei se eu vou postar esse vídeo sábado ou domingo. Fazendo aqui só pra de repente pego algum flagrante aí. Valeu, galerinha, um abraço, tudo de bom. Bom final de semana, bom domingo. Chegando em casa.